manutenção. Mork? Mork? Tá acordado? Eu sei que você pode me ouvir. Olhe ele. Você quer ir ver o que tá acontecendo lá fora? Parece que o conselho enviou alguém. Vocês estão ao menos me ouvindo, Mork? Bem, depois de tudo que eu fiz, nós temos que ver isso. Certo. Mark. Aqueles cujo cozimento você pode sentir o cheiro a quilômetros de distância deve estar fora agora. Eles estão evitando você, sua velha preconceituosa. O quê? Você disse algo? Na verdade, estou meio ocupado. Inet. Poderia ter me enganado, deitado na cama até Deus sabe quando. O quê? Não é nem mesmo? Oh, merda. Olha, antes que você diga alguma coisa, isso não é minha culpa. Nunca é, né, Mark? E o que eu digo dessa vez? Desculpa, juiz, ele não apareceu, mas é um ótimo pai. Houve uma queda de energia. O meu alarme não tocou. E você não pode me culpar por isso. Quieto, bebê. Fale com o papai. Fale com o seu bebê, então, se é assim. Quem era? Ninguém, olhe. Por favor, você pode enrolar isso pra mim? Por favor, eu estarei aí em... Merda! Quer falar isso mais alto para que o nosso filho possa ouvir? Olha, Mark, eu realmente não tenho tempo para isso, tá? Mark? Mark, você ainda tá aí? Sim, alguém está... Karen? Karen? Olha, quem quer que esteja fazendo isso, não é engraçado, porra, está bem? Inid! Olha, alguém fez algo no meu apartamento e eu não consigo sair. Inid! Oh, agora quer saber? Ah, junte-se ao clube, filho. Quero perguntar a eles, olhe lá fora. Acho que eles podem ser do controle de pragas. Todos estão bem. Inid? Você está bem? Fique tranquila, está bem?
Que situação? Quem é? A situação está sob controle. Permaneçam calmos. Você acabou de fazer um buraco na minha parede. De nada. Mas que porra é essa? Não querendo ser engraçado, mas você acha que eu já não tentei isso? Olha, amigo, eu preciso sair. Todos nós temos, amigo. Sim, eu sei, mas isso é realmente importante. Então está dizendo que é mais importante que nós? Não. Então está dizendo que eu não entendi? Então está dizendo que eu sou estúpido? Não, não estou dizendo isso. Estou apenas zoando com você, cara. Eu sou o Sergei. É, Mark. É. Então, essas pessoas lá fora com os trajes laranjas... São trajes de materiais perigosos. Que? Materiais perigosos. Provavelmente, é só uma precaução. Eu sou a Sally, da porta do lado. Merda! Eles devem ter colocado um bloqueador de sinal. Bem, eles não iriam querer ninguém contradizendo a história real, ou iriam? Quem são eles? Não pergunta, cara. Nosso governo? Ou pelo menos as corporações não elegidas que o controlam. Há conversas online por meses, se você olhar bem. Você sabia disso? Se ele sabia, como ele estaria preso aqui com o resto de nós? Ignore o cara, ele está cheio disso. Olha, se a gente ficar calmo, tenho certeza que vai ficar tudo bem. O quê? Manter a calma e seguir em frente? Sim, ótimo plano, Sal. Oh, merda estúpida! Hayden, tá tudo bem. Obrigada. Quando precisar. Então, as portas de todos, janelas... Foram seladas. Elas foram seladas. Até que alguém quebrasse nossa parede. Chama-se fortalecendo os números, sabe? No caso de começar. Vou verificar o sinal na sua casa. Não toque na porra das minhas coisas. Olha, eu não sei se você pode ouvir isso, mas temos que sair. Alguém pode nos dizer o que está acontecendo? Favor permanecerem calmos. A situação está sob controle. O quê? Você é um artista? Sim, isso é discutível.
Você vende muito? O suficiente para me manter trabalhando. Não se trata de dinheiro, né? Não é? Agora, você tem sido tão corajoso. Você pode escolher. Eu quero o coelho. Não, me dê o leão. Muito mais macho. Sergei ofereceu água engarrafada. Se quiserem um pouco. Não, obrigada. Você vive aqui há muito tempo? O quê? Você realmente não percebeu suas vizinhas, não é? Eu não sei. Algumas que não dá pra perceber. O quê? Ei, Nidhi, fique calma. Nós estamos indo. Eu esqueci dela. É claro que esqueceu. Por favor, permanecerem calmos. A situação está sob controle. Uma equipe médica estará com vocês em breve. Essa parte é nova. Seria muito mais fácil permanecer calmo se alguém nos dissesse o que está acontecendo. Por que precisamos de uma equipe médica? Por favor, permanecerem calmos. A situação está sob controle. Uma equipe médica estará com vocês em breve. Terminamos. Enid? Precisaremos de alguma ajuda aqui. Se ela estiver viva, não é como se ninguém estivesse pensando nisso. Alguém deu uma festa. Enid, é o Mark, o vizinho do lado. Se você puder me ouvir, só... Eu não tenho nada que vale a pena roubar. Eu disse que havia algo acontecendo, mas será que ele ouve? Será? Não, muito ocupado fazendo... Pegou minhas pílulas. Hã? Eu não posso ir a lugar nenhum sem minhas pílulas, posso? Penteadeira, segunda gaveta embaixo. E me traga cigarros! Esse é o meu irmão para vocês. Ele consegue tudo se é catalogado. Tudo bem, qual é o problema? Combina com ele. Ele parece um pouco... Um pouco o quê? Parece muito quieto. O que está tentando dizer? Nada, ele só não fala, isso é tudo, não há nada de errado com ele. Precisam ver isso. Parece militar. Talvez eles estejam enviando o exército. É um hospital de campo. Ainda não sabemos o que eles estão fazendo. É, olha ali. O que é aquilo? Eles parecem doentes. Os idosos sempre parecem doentes. Sabe o que eu acho que é? Terroristas. Algo engraçado? Não. Você claramente pensou nisso bem. O que está tentando dizer? Você está rindo de mim? Não, ele não está. Só estou dizendo. Por que os terroristas teriam como alvo essa merda? Há 30 anos eu estou aqui, não era um buraco de merda na época. Casas para o futuro, disseram eles. Onde estão meus cigarros? O que está fazendo? O que é que parece? Por favor, permanecer em casa.
Calmos, a situação está sob controle. Houve um vazamento de gás e estamos lidando. Ah, já era algo de dizerem algo. O que tá fazendo? Bem, nós sabemos o que é agora. Não me diga que está realmente acreditando nisso. Você tem uma explicação melhor? Não, ele está certo. Isso não faz sentido. Se houvesse um vazamento de gás, por que nos manteria dentro de casa? Não faz. Por favor, permaneçam calmos e fiquem em casa. Nico, sabe que eles nunca foram realmente à Lua? É, senhora. Confie em nós para ser os últimos. Vamos, malditos contentores. Isso. Vá em frente, meu filho. Eles não podem fazer isso. É bom. Eles fizeram, não fizeram? Eles devem ter alguém no telhado. Como se soubesse que isso ia acontecer. Não aconteceria nos meus tempos. Agora você tem os tipos entrando. O quê? Isso aconteceu por causa da imigração? Só tô dizendo. Eu sei o que tá dizendo. Simplesmente ignore-a. O quê? Como você fez? Passaram-se anos até você me cumprimentar. Qual o problema? As pessoas por aqui não são boas o suficiente pra você? Precisamos nos mover. Lutar de volta contra eles. O que quer que tenha acontecido lá embaixo foi um ato de guerra. Ele tá certo. Não podemos só sentar e esperar. Temos que sair. Desculpem. Eu sou o único que notou o sniper no telhado? Por que você não cala a porra da boca? Já chega! Temos que trabalhar juntos. Temos que usar o que temos. Olha, você é forte. Você é médico. Enfermeira. Bem, você é. Inês tem experiência. E você faz as coisas. E eu sou um artista, sim. Mas você tem ferramentas. Precisa mais do que ferramentas. Precisa de algo que poderia... O quê? É uma ideia estúpida, ela nunca funcionaria. O que não iria? Esquece. Por favor. Temos que tentar. É medicinal. Claro que é. Ei! O que é isso? Bem, eu fiz
fez uma peça alguns anos atrás, usando produtos químicos domésticos para derreter plásticos. Era uma metáfora para algo. Como aquele pedaço de merda no seu apartamento? Sim, assim como aquele pedaço de merda no apartamento. Ok, pessoal, afastem-se. Certo. Um, dois. Definitivamente se moveu. Um pouco. Ouviram isso? Eles estão embaixo de nós? Claro, eles não estariam fazendo um bloco de cada vez, não é? Sai fora! Você ouviu alguma coisa? Cadê o meu filho? Pra onde vocês estão levando ele? Não! Não! Vou te dizer algo, garoto. Não foi assim na guerra. Ouviria sirenes e saberia que poderia ser o fim. Mas isso não significa que agiam como animais. Isso é inútil. Um, dois. Tá indo. Tá indo, vamos lá. Tá indo, vamos lá. Ok. A primeira coisa que fazemos é subir no telhado e acabar com aquele sniper. E como você planeja fazer isso? Pensei em te usar como escudo humano. Um de nós podia fugir, levar uma mensagem pra alguém. Quem? Eu não sei, pras autoridades. Ah, acorde, Sal. Essas são as autoridades. Ninguém vem resgatar a gente. Onde está? Qual o seu nome? O garoto do traje espacial. Já procurei em todos os lugares. Nico! Vamos, querido, apareça. Ele vai aparecer. Nico! Brincadeira, mano. Você já verificou o nosso apartamento? Eu tô verificando de novo. Pensei que estávamos saindo. Não era esse o plano? Onde ele tá? Apenas mantenha a calma. Eu tô calma, ok? Eu só quero saber onde meu marido tá e o que é radiado conosco. Venha conosco. Não, eu não vou a lugar nenhum com vocês. Não, até que eu tenha alguma... O que você tá fazendo? É um sedativo, leve. Não precisa de um sedativo, eu só quero saber. Não se preocupe, ela já está na terceira fase. Ok, então simplesmente a deixamos? Nós seguimos as ordens, nós a selamos dentro e seguimos em frente. Nico, que porra é essa, cara? Nico! Pode voltar a subir, amigo. Não se preocupe, você não está em nenhum problema, está? Não, tá tudo bem, apenas volte pra cima, ok? Certo, amigo, basta agarrar e eu puxarei para cima, está bem? Vamos? Entendeu? Um, dois... Peguei! Leve ele para o corredor! Você quer saber o que está acontecendo ou não?
Até essa manhã você não dava a mínima para os nossos vizinhos também. Então não me dê sermões sobre cuidar. Ei! Você tem mais algum? Pare. Isso é gás lacrimogêneo. Eu sei. Por que precisariam disso? Exatamente. Você precisa nos dizer o que está acontecendo. Por que você precisa usar isso? Ei, o que você está fazendo? Deixa em paz. Por favor, não faça isso. Nico, a placa. Eu peguei um. Por que você fez isso? Isso envia uma mensagem. Que somos um bando de psicopatas? Que não seremos derrotados. É um estímulo à moral. Como na guerra, não é? Unidade Delta para todas as unidades. A situação está fora de controle. Repetição, a situação está fora de controle. Qual a situação? O que está acontecendo conosco? Identifique-se. Eu moro aqui. Esse é o canal restrito. De quem você está usando o rádio? Ela está bem. Agora é só nos dizer o que está acontecendo. Estamos aqui para ajudar. Passe para minha colega para eu saber que ela está segura. Você me ouviu? Eu tenho uma ideia melhor. Por que você não vem buscá-la? Entendo que a situação seja confusa, mas você tem que entender. Não, sai de cima de mim. Estamos tentando resolver. Fique calma. Esta é uma chamada a todas as unidades. A zona de contenção 4 foi violada. Fale. Eu disse fale. Ouça, apenas me escute. Deixe-me falar com ela. Está bem? Vou tentar argumentar com ela. Qual o seu nome? Vamos, só um nome. Eu sou o Mark. Essa é Nid. Nico. Hazel. O que quer que pense, estamos realmente tentando ajudar. Como ajudar o garoto? Olha, lá fora? Isso não foi, nós... Tivemos que impedi-lo de alcançar o perímetro. Perímetro? Então estamos na prisão agora? Se isso é pra nossa segurança, por que precisa disso? Você viu o que tá acontecendo lá fora? Você sairia desarmada? O que está fazendo? Não, por favor. E não. Se eu simplesmente abrir? Não, me deixa em paz. Ela não está usando para se proteger do que está lá fora. Ela está usando para protegê-la de nós. O que há de errado com a gente? Hazel? Pensamos que os primeiros casos foram um mês atrás. Esperávamos que fosse isolado, mas se espalhou tão rápido. E o que causou isso? Eu não sei, eu realmente não sei. E como ninguém relatou isso? Nós falamos para não fazerem. Por que todo esse sigilo? O pânico só iria piorar as coisas. Pior que isso? Eles nos disseram para isolar as áreas infectadas e realizar testes. O quê? Por favor. Por favor, mantenha a calma. Vocês não podem esconder isso para sempre. Quando as pessoas ficarem melhores, a palavra vai se espalhar e...
Quantos pacientes já se recuperaram, Rizzo? Há uma chance de nenhum de vocês estar infectado. E uma chance de que todos nós estamos. Então, esse vírus, o que ele faz? A taxa de progressão varia, mas na maioria dos casos que vimos, começa na garganta. Primeiro é difícil respirar e depois para falar. E a próxima etapa é a rápida degeneração. Vamos ficar cegos? E, finalmente, os órgãos vitais se desligam um a um. Pode ser rápido, mas nunca indolor. Mas você tem uma vacina, certo? Nós não estávamos preparados. Foi muito rápido. Quão difundido. Por favor, minha esposa e meu filho estão lá eu fora. Eu não sei. É tudo isso que eu sei. Eu sinto muito. Sergei, não! O mínimo que ela pode fazer é respirar o mesmo ar que nós. O que está fazendo aí? Hã? Eu disse que ela estava nos escondendo algo. O que tem na seringa? Uma vacina. É um protótipo. Será que funciona? Eu não sei. O que você sabe? Se sobrevivermos às próximas 24 horas sem sintomas, então temos uma chance. Bem, é reconfortante. Então temos que ir. Sergei está certo. Eles não podem atirar em todos nós ou podem? Qualquer pessoa lá fora pode ser um transmissor. É só um momento de contato respirando o mesmo ar e já basta. A melhor chance de sobreviver é ficar dentro de casa. Eu não fui treinada para isso. Pensei que estaria numa zona de guerra. Você está. Nós já passamos por isso. Talvez pudéssemos dividir. Ela disse que a dose era muito baixa e estaríamos desperdiçando. Certo. Então, o momento que qualquer um ficar doente precisa avisar a todos, está bem? E depois? Nós o colocamos em quarentena. E como isso vai funcionar? Porque já teríamos respirado o mesmo ar. Porra é essa, cara? Irmão. Do céu das palmeiras e de repente se abriu tornando-se
em uma grande lagoa azul. E eles sabiam que estavam seguros. Aqui, vamos sentar outra, sim? Essa é aquela em que eles contam como aconteceu aquela vida depois da série. Você está perdendo tempo. E se mudarmos de frequência? Vamos! É só vez! Ah, bem, como queira. Ainda conta como sua vez. Deve haver algo com que você possa nos testar. Seria divertido. Pelo menos saberíamos. Eu acho que sabemos em breve. Meu colega tinha um kit de teste. Aquele que você matou. Eu fiz o que eu tinha que fazer. Claro que sim. Não há sinais de trajes laranjas. Talvez eles tenham ido. O que é isso? Porque eles estão vindo pra cá, pro nosso lado. Porque eles sabem que ele está aqui. Não podem deixá-los entrar. Senão todos seremos infectados. O quê? Não é minha culpa. De quem foi a ideia de fazer um refém e deixar o mundo inteiro saber sobre isso? Você disse leve-a. Eu a teria levado. Eu sei o que você ia fazer. Ah, oh, meu Deus. Não. Ele tá certo. Temos que mantê-los fora. Não. Olá. Precisamos falar com o agente que você tem. Olá? Você ainda está aí? Sim, ainda aqui. Minha esposa está doente. Eles levaram minha filha. Desculpe. Você precisa nos deixar subir agora. Se deixar, seremos infectados. Por que querem entrar? Precisamos descobrir onde estão as outras vacinas. Não, nós perguntamos a ela, ela não sabe de nada. Ela está mentindo. Eles sabem mais do que estão nos dizendo. Você não pode falar com nenhum dos outros. Deve sobrar alguns deles. Tínhamos um. O que aconteceu? As coisas saíram do controle. Ela é a única que resta. Você precisa nos deixar entrar agora. Sinto muito, eu não posso. Por favor, você tem que nos ajudar. Sinto muito. Subiremos, quer você goste ou não. Você vai se arrepender! Então continue. Não me ameace apenas. Façam. O que está fazendo? Você ouviu? Todos eles estão infectados lá. Temos fora. Temos de levá-la pra fora. Dê-nos uma mãozinha. Acho que devíamos voltar. Não, Sergei, por favor, não faça isso. Eu diria a eles que vocês mesmos tomaram as vacinas. Eles vão destruir esse lugar. O que vamos fazer? Então você finalmente encontrou um uso pra esse pedaço de merda. Deixando você vir aqui. Se você fosse minha garota. Se eu fosse sua garota, eu mesma me mataria. Não tem vergonha nenhuma em ter medo.
Todos nós estamos. Posso fazer o seu check-out? Há um ponto de encontro do outro lado desse bloco. Se fôssemos agora, ainda conseguiríamos. Eu não posso. Voltaremos para buscá-la. Vamos pegar mais vacinas e voltamos, eu prometo. Eu sei que seus companheiros no telhado não vão. Porque você estará comigo. Ou ficamos aqui correndo risco com aquele psicopata. Voltaríamos pela Sally? Definitivamente. Certeza de que esse é melhor? É melhor que seja. A última vez foi uma merda completa. Talvez tenha se esgotado. Me deixem ajudá-la. Eu posso ajudar. Desçam com ela. Desçam. Vamos lá. Tragam mais toalhas, qualquer coisa. Nós temos que mantê-la consciente. Vamos lá. Merda. Que merda. Que droga. Sinto muito, cara. Do que você está falando? Por que você parou? Sinto muito. Lamento muito, amigo. Espera, deixa ele. Onde está Aiden? Aiden!
Você não precisa fazer isso. O que você disse a ele enquanto estávamos lá fora? Mata ele! Pegue-o! Pega ele! Pega ele! Corre! Eles pensam que ele é um deles. Ele é. Eu não sou um deles! Eu sou um deles! Vai pegar, não! Esse foi o meu primeiro dia. Como você acha que tá indo até agora? Vou verificar o corredor. Não, eu vou. Eles estão vindo! Temos que ir! Aqui! Muito bem, no muito bem! De dormir. Muito bem, Enid! Sim! Entre! Leve isso com você! Vai precisar disso! Você pegou? Nico! Vamos lá! Nico! Vamos lá! Ele vai ficar bem! Deveria estar ali! Vamos! Siga o Nico! É isso aí! O que está acontecendo? O que está fazendo? Ela não vem conosco! De jeito nenhum. O que foi isso? Isso não importa. Vamos lá. Rápido, vamos lá. Deixe ela. Ok, última chance, cara. Eu não vou deixá-la. Não! Ah, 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 ah
porra da vacina! Não! Não! Que você voltou. Eu acho que eles se foram. O que você está fazendo? Garoto. Te mantendo seguro. Novinho em folha. Nunca usado. Muito bem. Vamos quietos e devagar, ok? Quietos e devagar. Estão nos gaseando. Vamos voltar para dentro. Não, não, não! Nós vamos subir. Se conseguirmos chegar ao ar limpo, teremos uma chance. Vamos lá. Vejo nenhum sniper. Talvez tenha saído antes de gasear o local.
Não foi assim durante a guerra. Alguns pisaram em seus próprios filhos para encontrar abrigo. Estavam todos assustados. Mas ao menos era algo que podia ver. Vai terminar isso? Não, fica você. Nico, vamos lá, acorde. Vamos. Nico. Vamos lá, amigo. Temos que ir. Nico. Ingrid, temos que ir. Vamos lá. Não, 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 não. Vamos, vamos. Vamos deixá-la dormir um pouco. Ela nos alcançará mais tarde. Muito bem, agora escute. Nós vamos jogar um joguinho, ok? Ok, vamos ver quanto tempo você pode manter seus olhos fechados. Tá bem? Vamos lá, olha aqui em cima. Thank you.
Vamos lá. Pode abrir agora. Sim. Ouviu isso? Quando sairmos daqui, vou buscar algo para você comer. O que você deseja? Não se preocupe, filho. Não vou deixar que ele te leve. Por favor, deixe ele ir. Não, ele não está seguro aqui fora. Eles a levaram. Levaram quem? Minha filhinha. Largue isso. O quê? Você acha que eu machucaria um menino? Seu bastardo doente. Eu só quero tirá-lo daqui e lhe dar uma chance, por favor. Eu lhe disse, não é seguro. Nico, corra, deixa-o em paz. Sinal. Eu vi uma mensagem para este número. E Karen vai responder e ela vai cuidar de você. Vá lá. Eu estarei logo atrás de você. Vai. Escuta, Alfa. Nós expandimos a zona de contenção, mas unidade de backup. Entendido, Alfa. Encontramos outro. Cerca de 10 ou 11. Vamos trazê-lo com os outros. Entendido, câmbio desligo. Como se sente? Um pouco grogue? Não vai precisar. Aqui. Vai ficar bem.
Agora está salvo.